location of the village, and we live because it's name of the river that comes straight here. A volta de roda, o meu barco de Stoneman, as mulheres que a donei de mão. Let's not give it in. Sim, fechou esta com a porta atrás. Abriu outra e esteve. Agora a outra fecha. Ai, meu Deus, eu não sei. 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 Eu não s